E olha, o sábado começou com chuva na capital sergipana. Segundo informações do monitor de chuva da capital, em 6 horas choveu um acumulado de 95 milímetros. Em alguns pontos de Aracaju foram registrados transtornos. Atingiu principalmente a zona norte de Aracaju. No bairro Santo Antônio, feirantes reclamaram da situação. Os frios embaixo d'água, diga aí, qual é a situação? E precariedade. No bairro industrial, a água invadiu algumas casas. A rua ficou completamente coberta por água. A chuva também causou transtornos no Coqueiral. Uma telespectadora enviou um vídeo da casa alagada. Olha só a situação na rua Divinópolis, aqui no Coqueiral. As casas tudo inundadas, esgoto tudo cheio, não tem para onde a água correr. Tá a casa toda alagada. Esta é a casa de minha mãe.